Oi, oi família, oi, oi meus amores, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todos bem. E hoje é dia 23 de junho, quarta-feira, olha só. E ontem a tia Rosil começou com você as atividades do mês junino, olha só, estamos chegando na época de festa junina. Vamos aprender uma música bem legal que fala sobre balão e fogueira? Todo mundo junto com a tia Elo, ó. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Vamos todo mundo junto de novo? O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. E hoje a nossa atividade tem uma fogueira. Olha a nossa atividade aqui, ó. Nós vamos pegar papel crepom da cor vermelha e da cor amarelo, olha só. Esses papéis crepons estão dentro da bolsinha de vocês. Vocês vão pegar o pedacinho de papel, vão rasgar pedacinhos e vamos fazer bolinhas, amassar bastante usando a pontinha dos dedos. E depois nós vamos colar nessa atividade aqui, ó. Vai ficar uma fogueira bem bonita, bem linda, combinado? Um beijo, até a próxima aula. Não se esqueça de enviar fotos e vídeos lá pro WhatsApp da tia Bel e daqueles nossos cuidados para afastar o bichinho do corona. Vocês lembram quais são? Usar a máscara, lavar bem as mãos e passar o álcool em gel sempre que for sair, tá bom? Um beijo e até a próxima aula.